Olá amigos, paz e alegria em todos os corações. Lição de Preto Velho é o nosso conto de hoje. E foi uma história que aconteceu com meu amigo Rogério. Rogério é aquela pessoa super interessada nos estudos da doutrina espírita. Já tinha feito o curso básico, curso de aprendizes do Evangelho, curso de orientação mediúnica, curso de filosofia espírita, curso de extensão, tudo quanto é curso, o Rogério. Queria estudar, queria se preparar para entender bastante da doutrina espírita. E aconteceu que um dia um amigo chegou para ele e falou Rogério, eu queria que você me acompanhasse em um centro espírita que tem um preto velho que está incorporando lá no médio e esse preto velho dá cada lição de sabedoria que você precisa imaginar, cada maravilha que sai das mensagens que ele passa para as pessoas e cura as pessoas, dá passe, faz todas essas coisas ao mesmo tempo. O Rogério pensou e falou, poxa vida... Eu que já estou estudando tanto na doutrina espírita, continuo estudando, será que algum preto velho vai acrescentar alguma coisa no meu conhecimento? Ah, não vou não. Mas o um amigo insistiu e ele falou: bom, já que você está insistindo, quer que eu vá, eu vou. Mas eu vou lá só para olhar, não vou conversar com ninguém. E o um amigo falou: Tudo bem, foram lá na Casa Espírita, e o Rogério chegou lá. Com, como um analista aquela pessoa que ia analisar o que estava ali acontecendo sentou lá no fundo onde as pessoas começaram a ser atendidas e a um e a outro, um saía feliz, outro saía emocionado, outro saía super contente, preto velho dava passe, passava mensagem, falava para o grupo todo de vez em quando e o tempo foi passando ali passou algumas horas e o Rogério só lá no canto analisando de repente o preto velho deu uma paradinha lá. Olhou para ele e falou "Ezefe estuda estuda, estuda, mas trabalhar que é bom nada o Rogério falou contando para mim, eu podia ter ficado sem aquela e quando foi logo na semana seguinte, o rogério já começou a procurar um monte de trabalho para fazer no centro espírita que ele recebeu ele só precisou daquilo para receber a lição que estudar é muito importante, mas trabalhar." É tão importante quanto muitas pessoas confundem os nossos irmãos pretos velhos, caboclos e índios com espíritos inferiores. Pensam que, porque eles se apresentam com aquele linguajar específico, respeitando a sua própria natureza, eles são ignorantes. Muitos, inclusive espíritas, desconhecem que o próprio Allan Kardec, no Livro dos Médios, ensinou-nos que o conteúdo de uma mensagem mediúnica é sempre mais importante do que a forma. Ou de quem está apresentando a mensagem, o importante é o conteúdo. Portanto, se o espírito se apresenta dizendo coisas boas e não se contradiz, pouco importa se ele é preto velho, se ele é caboclo, se ele é arcebispo, se ele é uma freira, se ele é um santo. Ou seja, o conteúdo da mensagem é o que importa sempre. Ao analisarmos uma, uma comunicação mediúnica, não se importa então. Com que está sendo, com quem está falando, mas sim o que ele está dizendo. É isso que é importante. Vale lembrar também que a doutrina espírita esclarece que se um espírito é evocado com certa personalidade, ele poderá se manifestar do mesmo jeito que ele já tenha vivido, mesmo que ele tenha vivido outras encarnações depois daquela, de uma maneira diferente. No nosso exemplo, um preto velho ele pode se manifestar como tal. Mesmo que ele já tenha encarnado outras vezes depois de ter vivido como preto velho, não tem problema nenhum. Foi evocado como preto velho, ele se manifesta como preto velho. E para finalizar, meus irmãos, fica uma crítica: uma crítica a todos nós, que invariavelmente ouvimos mensagens né, de espíritos falando em francês, alemão ou espanhol, e damos o maior valor. Mas quando trata-se de um preto velho ou de um caboclo, nós, já, nós pensamos que se trata de um espírito atrasado. Sabe qual é o nome disso? Preconceito. Precisamos muitas vezes nos autoanalisar. Que a paz e a alegria estejam com vocês, hoje e sempre. Paz e alegria em todos os corações. Até a próxima!